Está-me a começar a ver o caralho do ouvido dos fones do iPhone. Estou aqui. Jogo Kylos, não? Nem jogo, senão vou jogar GTA, mas... foda-se. Para que é que estás com os computadores do iPhone, caralho? Então, como é que eu jogo na consola de outra maneira? Como é que eu faço o Discord? Tu não tinhas uns fones? Olha, 15 minutos após a destruição. Tenho uns fones. De verdade, aqui ficou tudo noite. E tenho uns fones. É, queres ver? A bomba nuclear apagou o sol, queres ver? Não. Agora vai. Cala-te, meu, porra! Esquece, esquece a porra aqui nos ouvidos das pessoas. Olha, cala-te. Ih, estou todo brincado, meu. Cala-te, quem? Estás-me a mandar calar? Foda-se. Isto vai ser foda de noite. Se continuares aos gritos, vai. Foda-se. Estás a ver o que eu estava a dizer? Salto temporal. Isto está tudo bonitinho. Viu, Maia? A prisão não está destruída, os outros edifícios não estão fodidos. Está tudo bonitinho. Fantástico. Ah. E aqui em... Uau. Uma burinha, bom. Pois é. Mesmo. Já não há buraco, já não há buraco na prisão. Pois não. Olha, pô, não.
Falar para a parede. O que diz aqui a placa? Espera aí, deixa-me ler. Os gajos Vodka. Fizeram obras na prisão. Ah, tem russo. Não sabes que tem um salto temporal para não? Andou para trás. Mas ele não, não. Ele diz que é o ano de 2021. Ainda não andou para trás. Atenção. Isto ainda é. Então, como é que é se. Ah, se não tem buraco nem nada. Para onde é que é? 15 minutos, fomos teleportados. Está bem, mas a ilha não está com as cenas destruídas. Ah, é, pô. Estava lá a dizer que fomos teleportados. Ninguém viu. Hã? Foda-se que tem mais. Oh, Deus. Toma. Está bom. Pô, dá-se a muitos aqui. Não. Oh, Patrick, I'm going to get filled. Vai até na PlayStation. Ah, fuck. Essa aqui é, olha! Olha, encontrei uma cena com ovos. Aqui. Foda-se. Um gajo já precisa de ajuda e estás preocupado com a cara dos ovos. Encontrei vocês com ovos. Sim, João. Foda-se. A comari, para os telescópios? Fugou. Yeah, yeah. Sério, sério, para os telescópios. Yeah. Estás fácil, vamos lá. Ei, o que é que este gajo me está a fazer? Jogo para outro. Espera aí, deixa-me cá ver. Venham aqui ter comigo cá aqui com eles. Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Put team down. Fuck. Armor here. Fuck. I'm down. Dead. Foda-se. Podias ter avisado, caralho. Foi isso. Não morres, cheira. Eu já disse para virem ter aqui, aqui embaixo. Olha, sim, se tu dissesses onde é que é especificamente, tu não disseste, continuaste a correr feito estúpido. Agora que estamos todos mortos. Andas a correr feito estúpido para apanhar tudo mais uma coisa. E o pessoal está tudo a morrer. Eu ainda não sei cá de baixo. Ah, foda-se. Cuidado, Luna. Prima T1. Tentar fodê-lo. Putz, não consegui. Que merda, meu. Estou preso. Olha aqui, Flávio. Matei e morri. Olha aqui a cena dos ovos. Snipe from prison. Estás muito longe, ó, Luna, deles. E tens, preciso, olha, por é cima de ti estão gajos, tem calma. Não vais lá para cima porque estão lá gajos. Nos vários andares. Não. Vai lá para trás. Luna, anda cá para dentro. Deixa-me onde ir para o fundo. Olha aqui, anda cá. Então passaste por mim, caralho. Loadout drop headed your way. Onde foi? Watch the skies. O que foi? Estava aqui os cestos dos ovos aqui. Ah. Estás a ser procurado e estás a ver. Eu sei. É por isso que eu estou aqui, sossegado. Miller, alguém quer coletes? Alguém quer shields? Eu? Eu só tenho dois. Tomem, estão aqui suplentes, aqui ao pé de mim. E a minha guia foi suplente para tu.
Foda-se, ainda falta 20 e tal segundos, mano. Dá-se na FFIR, dá-se na K. Venhas para aqui, mano. Vai dar para o pé dele. Para ver se apanho armas. Ok, o contrato acabou. Vocês querem ir ao lado alto? O que é este carro? Eu acho que é do inimigo. Oven, oven, oven! Sniper, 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 sniper! Oh! Que tal aí, gajo, caralho? Foda-se, está aqui, gajo, e não passa. É o carro, foi do carro. Sim, mas não passa. Em cima estão gajos já. Luna. Um morto. Está um sem shield. Estão lá dentro os gajos. Dois no chão. Estão mortos. Bem. Está aqui uma cena com coletes. Off me dach. Aqui uma máscara. Como faças sempre isso? Não sou eu. Vão vir. Ah, oh, foda-se o tão! És tu, caralho! Caralho! Aqui onde estamos, Flávio, tem muita merda. Tem colete, tem máscara, armas, shields. Miller, eu estou a ver essa entrada aí. Estás a ver e a porta está aberta, não é? Quatro balas, junto para aqui com quatro balas, oh, caralho. Alguém abriu a porta? Eu não. Foda-se. Eu fodi, já morri 50 vai para o telhado, para o pé da luna, ou até não? Foda-se. Telhado, telhado morri eu também. Ah, tudo isso. Olha, sabe de eles fazerem, ganhou-me. Está um gajo lá em cima do telhado, nas escadas. E não só. Lá dentro. Prontos? Estão na varanda. Oh, fuck. O que é isso? O que é que eu pego? Está um a levantar aqui ao meu lado. Já, yeah, está. Eu estou a ver esse lado aí. Da parte de fora. Enemy soldier incoming. Ah, fosca-se. Onde é que foste? Estou ao pé do Flávio. O Flávio está do lado de controle. Não, o Flávio tava, entrou agora dentro desta casa onde eu caí. Queres avançar, Mila? Estou a 25 metros de vocês. Para ficar dentro da área. E para ver se vou lá levantar lá. Olha aí, olha aqui com medo, Flávio. Entra logo para dentro daqui, da casa e apanha as cenas. Entra aí. Não! Abres a porta. Sim, entras pela janela. Não, eles ouvem a porta. Estão um gajo a subir as escadas. Estás lá de fora. Luna, apanha esse colete aí, olha esse colete aí. Ah, eu sei. Está a vir o gás. Olha o gás. Safe zone relocated.
lá de fora. Estou a ver aqui um gajo. Ele anda aqui. Oh. Vocês estão onde? Lá em cima? Estão lá embaixo. Onde é? Está lá outro. Estou atrás de ti. Está embaixo o gajo. Matei. Está lá outro. Nas costas. Nas costas. Nas costas. Mataste? Matei. E não foi team wipe? Foda-se. Anda, aterrem aqui rápido. Está aqui, Luna, cuidado. Não dá, mas ainda chega. Já não dá. Ah, ok. Estas armas. Opa. Era o gajo. Shit. Esta merda agora à noite é mais fodido. Há muitos snipers. Patrick, Schilder. Hast du keine? Nein. Komm zu mir. Vagare. A gajo à direita. Esta merda está a fechar, foda-se. Com caralho. Estão aqui os quatro. Anda para aqui, Luna. Estás a demorar muito tempo. Não, estou à frente. Eu estou atrás de ti. Não, estás à minha frente. Não estás atrás. Caralho, meu. Os gajos apareceram. Os gajos estão à vossa esquerda. À vossa esquerda. Eu não ouço barulho nenhum. Estão em cima. Estão por cima. Chill, chill, chill. Jesus. Não és? Ai, Jesus. Gas is closing in. Ficamos de fora. Caralho. Estira o mochilo. Olha o gajo. Onde é que ele foi? Merda da moasca. Mas já foi. Ajuda, Luna! Ah, caralho! Ai, Luna! Estavam de piado, filha da mãe. Que já meteste outro ou... É o mesmo. 15 minutos depois. After é depois. É depois. Sim. Né? Yeah. Before é que antes. Tu fizeste play again. Certo? Sim. Pensei que eu tinha feito a pergunta. Se era outro novo ou se isto tinha. Não, é o mesmo. Até o outro, os outros também são ilhas. É as ilhas também. Yeah. É igual. Não, era para perceber se esta mensagem era antes ou depois. Mas podias pôr o time dead match. Ou é este? Não. Não. O time dead match no, no... logo à partida e já até ao final.
O que eu sei é que eu cheguei quase ao final, quarto lugar, com a Luna, os outros dois mortos, não sei o que é que passa. Bem, não. Nós chegamos em segundo. Bem, não. A mim o que me fodeu foi o gajo que estava no telhado da prisão, foda-se. Então nós, eu morri, eu e o meu estrelas, nós pegamos o gajo fechou mesmo todo, deixou, ficou todo em gajo, deixa eu ver, bolha de ar. Se eu fosse o cabra do coice, tinha morto os gajos que estavam cá em baixo, foda-se. Espera lá. É uma merda esquisita. What? Outra vez no mesmo sítio? É o melhor sítio? É. É, no viu-se, viu-se. Viu-se que foi o melhor sítio. Ah, aquela merda tem lá vidros em cima. Onde tinha o buraco tem agora uns vidros. Por isso é que o gajo me matou. É o melhor sítio, Luna. Foda-se, o gajo já tem arma boa. E vem. Foda-se. Oh, que cara, tinha que vir outro. Mas sabes o que é melhor, Luna? É o melhor sítio, mas depois não ajuda ninguém, porque põe-se no caralho. Eu vou aqui para o pé da cidade. Eu também não fui para lá, talvez não. Não, é que um gajo dá-lhe ao ouvido e depois ele põe-se no caralho. Olha, aqui já tenho shields e já tenho uma pistola. Aqui onde eu estou no resto chão, mesmo se está a bocado, estão aqui coletes, está aqui tudo. Foda-se. Pronto. Epá, é a última vez que eu vim para aqui. Vai-te foder, meu. Foda-se. Ela dá a apanhar. Tenho lá uma máscara. Cuidado. Caralho, duas vezes que eu aterro aí, duas vezes que eu morro. Foda-se. Não morras. Não te mexes. Não respires. Corre, Luna. Corre. Pois. E olha, aquela metralhadora não é para um estudo de um oito. Já andaram aqui. Quer ver quanto rolls? Estou com chute de rolls, velho. Eu não vi as suas coisas, Fábio. Yeah, yeah, estou com chute de rolls, velho. Ok, já me Não havias tirar as tuas coisas? Não, para. Talvez se matava este gajo. Enemy UAV overhead. Vai dar perto para mandar o UAV. Olha, filha da puta, matou-me com um rocket. Foda-se. Estão aqui, pá. Aqui, dois. Está lá atrás dessa casa. Ah, está. Não é só aí, foda-se, eu estou a fugir dele todo. Está, parece. Estou a vê-lo. Merda, merda, merda. Está no chão. Ok. Matei o outro, matei o outro. Parece lá na fila mesmo. Esta metralhadora com caralho que começa a disparar. Ah, não. Friendly UAV overhead. Opa, Diogo. Olha aqui. Friendly loadout drop on the way. Ah, hier von hinten schon wieder. Alter. Enemy soldier incoming. Das ist noch ein Auto. Ja. Está a soro. Yeah, saltou, saltou. Está na casa atrás. Cuidado.
Vem aí, ah, caralho. Tá. Nossa, a merda, já nem tinha tempo. Eu bem vi o ponto vermelho, mas... É isso, apanha as merdas que eram do Flávio, etc. Eu estou a pôr os músculos. Não, não és tu, é ele. É ele que veio a correr e apanhou a máscara. Eu não apanhei nada. Foda-se. Ora... Não, tens dinheiro. Oi, em cima, olha, em cima. A direita, a direita, a direita. Já morri outra vez. Foda-se, está ao pé dele, meu porra! Eu estava a matar o gajo, estava lá em cima. Ah, meu, foda-se, eu a dizer que está o gajo à direita. E vais para o gajo estar em cima. Cuidado, não avances, Luna, não avances. Espera pelo gajo. Onde é que ele está? Foda-se. Por nós, espera por nós. Olha aqui na água. Foda-se. Really? O que acontece? Eu também já fiz dessas. Oi, em cima do gajo. Se calhar foram eles, não é? Porque o gajo não me faz efeito a mim. Ih, quem é que está a descer aqui? Está na varanda, está na varanda. Está bem um sensor no chão. Foda-se. Um subiu para o telhado. Não tenho mira na... Ah, está aqui uma. Já tenho mira. Onde, Luna? Não dispares sim. Matei-o. Oh. Mas tens que avisar que é para um gajo te ajudar, senão... Esquerda, em frente. Está um para aqui. Para aqui para a frente. Está nas escadas. Está morto. Luna, essa arma que tens é só 3 tiros. Epá, onde é que está a minha que eu tinha a cor de rosa? É esta? Esta? 3000, agora 4. Não. Enemy UAV, aqui até é um bom spot. Para morrer, é? É possível. É possível. A cor de rosa está aqui. Saiam daí de fora. Eu tenho outra. Se calhar a cor de rosa é que eu tenho. Não, tá aqui. Eu tinha uma cor de rosa, depois enganei-me a trocar, mas já tenho uma cor de rosa na mão. É esta aqui. Olha, querem mandar vir um loadout? Toma o dinheiro, eu. Miller. O sol também deu indivíduo de sol. Então quanto é que é o loadout? É 4 mil e tal, ou seja. Foda-se. Pai, meu! Porra, estou-me a tentar esconder, hein? Está down. Matei-o. Ok. Lá dá até 4 mil e tal. Eu bem parecia que eu não posso fiar na merda. Paga em time. Ok, bem jogado. Deem-me o vosso dinheiro todo. E mesmo assim não dá. Está aí ao pé de ti, Flávio. O gajo está a dar a volta. Olha as costas, Luna. Mataste, Flávio? Não. Não venhas para o meu lado. Tá, ele não é o tá outro. Aqui. Não, eu já fui. Não me aparece novo. Um aqui à frente. Down. Atrás de nós. Vem aí outro. Um atrás e um lá fora. Das doch einer. Genau da. Dei-me o vosso dinheiro. Ah, toma. Está ali à frente, ao pé da grua. Ah, o gajo está a trocar as armas ali. Lá aqui o dinheiro. O cabrão não morre. Está a passar? Está morto, gajo. Está morto, foda-se. Eu do Neck Blood. O gajo está morto. Não, tu sabes, está morto. O gajo. Foda-se, telhado. Ui, gajo. Ai, que caralho. Não me reparei na merda do gajo. Que bom, meu.
vão aqui para a frente. Quem é que falta? Ah. Se calhar subimos as escadas, não? Não. É por aqui que mais não protegido sensor, pela árvore. No meu sensor não tem nada. Fundo. Por enquanto. Essa quebra hoje, senhor. Por aí mato, eu acho isso, mano. Estão para a esquerda. Deixa as rua, os pontos mandam na house. Ah, ok. Wow. Down. Agora vamos com calma. Devagar, Flávio. Estou a ouvir passos. Já, vem aí um desse lado. Ei. Aqui, boas. O gajo vai acabar daqui desse lado, certeza. Vem aí três. Estão aqui três gajos. Estão aqui em cima. Está perto. Já, estão por cima. Das kommt, wir müssen ja abhauen. Sind wir doch schon? Ja, ihr seid schon. Oh, schon. Ich hab gesagt, komm. Hast du das gehört? Ich hab's nicht gehört. Achso, okay, Entschuldigung. Dann entschuldige bitte. Wir müssen weg. Oh, ihr seid schon. Okay. Ich hätte nur gesagt, komm. Ich hab nichts gehört. Ich hab gerade geschossen oder so. Ich sei. Eu gás. Im Turm. Was ist das, meu? Não corra, não vale a pena, o gajo está a vir devagar. Estão a correr. Vocês estão em pé e isso faz barulho. Estão todos aqui. Estão três aqui. Ora, atenção à janela, do onde normalmente tinha o buraco. Ia, tenho um a pé de mim. Já está metilhado o gajo. O quê? Que merda é esta? Down. Cuidado, o gajo não morreu. Eu matei um. Na porta, Sofia, cuidado. Dispara um míssil. Tu vou meter shields. Está lá em cima o gajo. O gajo está lá em cima, no telhado. Estou mais preocupado porque estão em baixo. Eu estou em baixo de ninguém. Estão na entrada, onde está a Luna. Devia fechar essa porta, pá. Não, já não estão. Não tem aqui nada. Está aqui um gajo ao pé de mim. Peraí. O gajo saca de um míssil lá a apontar para o outro lado e foda-me. Pokémon things, Casmo. Está aqui. Ali embaixo. Está aqui. Está aqui. Com dois escondidos. Me fui abaixo. Ok, Casmo has got a new UAV on best, but he's not close. New safe zone located. Vem aí. Vem aí, Willer. Calma! Oh, isso é que foi a calhar, é? Estão por baixo. Onde é que roupa? Espera um. Para variar, não acerta. Gefängnis! Ja, aber die Jungs sind beide. Ja, die sind jetzt gleich tot. Onde é que estás, velho? Ok. Eu estou aqui. Eles têm que aparecer. Eles estão por baixo. Scheiß Maske. You gotta slot this bastard now. Scheiß Maske. Oh caralho, aí o gajo lá em cima. Filha da puta. Foda-se. E está um embaixo. Está um embaixo. Como é que o gajo me viu? Está sozinho, meu velho. Oh, caralho! Oh! Foi, foi o que eu disse, agora não há espaço. Vamos ver. Eu salto, dou-lhe tiros na cabeça, mas o gajo é que me mata. Eu não percebo, mano. Como é que o gajo dá-me tiros na perna? Me mata! E eu falto e dou-lhe tiros na cabeça e vais ficar vivo. Que puta de estupidez! Não.
Mas também não me safava, matando aquela. Agora vamos a qual? O mesmo? Havia depois mais dois gajos. Ah, pois, com o gajo. Então, morriam. Se eu tivesse máscara. Ah, não tinhas máscara? Não. Agora vamos a qual? Pois. Ao mesmo? Mas tu, Team Deadmatch. Qual é o último, não é? Sim. Os Combine. Não dá, só dá para jogar. Três jogadores. É. Também tu mesmo. É tu, tens uma pessoa lá nas correntes, onde? Agora escolhe vocês do sítio, foda-se. Para não estarem sempre a reclamar. Então foda-se. Depende onde o avião começa a andar. Onde o Flávio estava, até então, não estava-se mal. Então, eu lá, eu quando vou para ali, eu aterro logo para o resto de chão. Sim, mas sabes que um gajo ao tempo vai lá chegar, também estão lá outros gajos a aterrar e já com armas, como aconteceu com a Luna. E eu fui lá tentar ajudar a Luna. Morreste a seguir? Foi só aterrar, o gajo matou-me logo. E a Luna estava a tentar, a Luna estava no chão e eu ainda tentei disparar de pistola, mas chapéu. Já estou a ver que esta merda vai sempre acabar na prisão. Vai, nem sempre. Não, está sempre a acabar na prisão. Ainda só fizeste dois jogos, caralho. Estas janelas aqui é que são uma foda do caraças. São melhores do que o buraco. E que é isto? Olha, temos artista. Temos artista. Me chatei é desde que mexeram de outra vez na sensibilidade ao rato, não consigo agora afinar esta merda. Sou o Abisso. Espinga na Ubadia. Espinha. Oh, nice, eu posso sniper. Shield break. Oh. Tá certo. Schon nächsten Leben. Ah! Ja, soll ich mal neu gehen? Warte. Ich kann mit 4 Menschen. Schade, voll schwarz. Ach, wir sind zu zweit, aber nur 20 Leute. Ist okay. Ah, ok. Du bist gerade gestorben. Ich will gerade noch kommen. Mach gleich. Ja? Ja. Okay, warte, den ich mal hier. Jawoll. Das ist ein kamaschen Massaker. Enemy Soldier incoming. A cena dos mísseis. Fiquei um bocado desiludido. Yeah. Como eram tantos a sobrevoar a cena, podiam ser esses mesmo enquanto estivéssemos a jogar e começarem a cair. Ah, mas esses aparecem. Isso é que era. E era, o mapa, e era o mapa a acabar e agora só se tem a jogar o Warzone amanhã. Está bem. Iam deixar de perder dinheiro durante um dia, não? Tu não estás a jogar o Warzone? O Warzone é a coisa. Aquele mapa é Battle Royale. Vai dir auch? Para mim havia um pouco de missões que eu tinha. Jesus, não queres também? Anda para trás e volta a meter. Ninguém quer jogar. Não, porque isto empancou.
É aquele bug que fica parado e nunca mais anda. Sabes como é que é? Os homens não sabem configurar um míssil quando sai e quando aterra. Olha, a ser a mesmo dia. Se calhar foste tu. Flávio? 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 Foi o Flávio? Acho que não. Foda-se. Fala que está a fazer aquilo que estou passando a fazer, que era não responder uma pessoa. Vai-te a foder, meu. Foda-se. Pô, caralho, meu. Foda-se. Calma, não é preciso tanto. Tem gajos. Caralho, meu. Porquê? Apareceu-te alguma coisa? Não. Então, yeah, e o mais engraçado é que estavam a dizer que o estádio era o único que ia estar intacto com a bomba. Era para lá que a gente ia fugir. E foi logo onde o míssil foi parar. Olha lá, ia estar intacto. Aqui? Depois de já estar todo destruído. Mesmo. Hugo, já viste um cestinho com ovos da Páscoa aí no jogo? Já apanhaste. Apanhaste para os leitos deito. Já. So, come on, for a night win. For the night win? Night win. Okay. For a night win. Ixi, acho que 15 minutos depois. Só que não tens podia ter um vídeo antes a demonstrar, pá, foste teleportado, não sei o quê. Vocês não acham que o gráfico está ligeiramente melhor? Não, é de ser, não. Já está brutal, lutou com 170 FPS. Eu acho que está melhor do que o que estava. Já. E notas de diferença. Normal, está muito menos sobrecarregada. É de noite, não tens certo tipo de coisas, como o sol, os efeitos de luz. O efeito solar. Eu continuo com os mesmos FPS. Ah? Eu continuo com a mesma merda por isso. Adeus, amigo, eu vou sobrevoar e vou matar este gajo. Até está mais instável. Já está morto, já. Hoje a luna à tarde é que deu bué como o caralho de sniper. Foi, não foi? Foda-se, mais a luna só de sniper. Consegui ganhar a outra sniper já. O copa loura. Anda a pontaria, foda-se. Ninguém tinha reparado, mas eu posso. Hã? Hã? Não percebi nada do que é que disseste, mas pronto. Exato. Ai, que é snipado, mano. Um tiro com caralho. Oh, so sorry. Eu estou a passear, olha. Vem um gajo para ti. Estão dois gajos em cima de ti. Me. Não anda a luna. Sério? Yeah. Foda-se! É lindo! Diz que esta merda vai empancar outra vez. Oh, na gasmaske, alles! Já o gasmaske é bom! Oh my god! Aí é só cai, não? Quem é que foi o cara? Não de bolsa, não de bolsa. Eu de sniper não tenho hipótese. Eu comecei a girar. Mano, aqui a bocado não tenho aulas ao caralho. Eu acho que vais ter que voltar atrás. Ah, vai lá. Acho que devia ter falado mais cedo. Não acredito o que eu acabei de fazer. Sniper, é pá, deixa-me jogar.
Ai, Jesus! Porra! What? Deixa-me dar mão, meu! Como é que foi possível? Uma pessoa que queria jogar de sniper. Então o gajo vai de jeep, bate contra um gajo que veio de moto, a moto arrebenta, fica toda fodida e o gajo continua a andar de jeep. Foda-se, eu sempre que olho para o computador, está um motor a subir o avião para sair embora. Já é a segunda vez que eu olha, vês que progresso. Ah, não. Penso. Eureka! Quem é que joga com essa gaja preta? O que é que achas? É o João. Acho que estás à espera do glitch. À espera do glitch. É o Rose. O Rose, né? É o Rose, é o Rose. Vamos para aqui. Para onde é que é? Você vai te regar a tu gol? Onde? Vou. Depois eu vou lá ver, mas aí. Onde é que vais, tio? É? É. Ah, o quê? Onde é que tu vais? Quem é que marcou para ali, caralho? Tu estavas a ir para a prisão? Afinal de contas, é para onde? Eu queria que fossem para o túnel, mas pronto. Mas tu não dizeste nada, caralho. Então está marcado, caralho. Não está o azul marcado. Olha, este edifício não estava aqui. É aquele que é destruído. Uau! Já apanhei os ovos. Já? Ui, está aqui, gente. Ei, está aqui mais ovos. É apanhar os ovos todos. É isso, deixa-te apanhar os ovos e caga-te para os gajos. Está aqui, gente. Oh, está aqui ovos. Mesmo. Usar uma... Olha. Vou bicho para ti. Para onde é este? São gajos, caralho. Já tirei shield 1. Ah, é deste lado. Está em baixo. Ah. Caraca! Olha aqui. Já morri duas vezes à conta da minha equipa. É capaz. À conta dos ovos. Foda-se. Há um bocado fartámos morrer muitas vezes naquela zona. Quem é que abriu a porta? Eu não. Eu fechei. Ah. Tá aqui. Matei. Nice. Eu lembro de dizer que tinha ouvido a porta abrir. Tá aqui. Caramba, pois tem. Marquei o gajo já. Olha em cima. Ou não? Ah, sim, senhor. Tirei shield. Fantástico. Tirei shield. E o gajo saltou. Cabrão. Para de correr, filha da puta. Perdi-o de vista. Cabrão do caralho. Eu matei aqui um embaixo. Pois, o gajo abriu a porta, fugiu e coisa e tal. Foda-se. Cabrão. Olha, está aqui armas se alguém quiser. Eu tenho coisa de shields. Venham aqui ao pé de mim que eu vou depositar. No outro lado do edifício. Está aqui uma bolsa. Aqui também está. Uma aqui. Pá, tem 15 mil. Onde é que está? Está com um carrinho ao pé. Vai ver se não corre mal. És tu, senhor? Estou onde? Sou. Está ali o gajo. Loadout e envio. Olha, filha da puta, matou-me! Foda-se com a Luna, agora. Estupidez que eu acabei de fazer agora. Uou! Flávio, anda para trás, para o loadout. Chegamos de. Foda-se, não diz que isto vai cair no telhado, caralho. Fica aí! Não só!
Estava lá. Ia-me cair em cima nela. Não, porque eu não sabia se isto ia cair aqui ou não. Vamos para. Espera aí. Qual é que vais usar? Tem que deixar tudo espaciar, tá? Ein hole ich aber noch ein zweiter. Eu preciso ir buscar escudos para mim lá dentro. Proceed to the marked location and secure the area. Não sei se ainda lá está a caixa. Era aqui dentro, não era? Era deste, no outro edifício. Já deve ter ido à vida. Não, já foi. Quem não fez resupply está ali. Oh não! Vai no bloco. Não tens de subir, como? What? Eu não posso me baixar que esta merda para. Já aqui andaram. Aqui aonde? Primary objective accomplished. Recon intel secured. Clock ticking. Get to the target. COE. 25 remaining. Então, mas porque é que a minha arma está trocada? Se eu anda cá. Onde é que estás? Para o EV. Tenho 3000. Armor. Eu também. Para a munição. Está aí um CO. Olha, um EV. Compra o quê? Compra uma máscara. Eu comprei a máscara. E vou comprar o EV. Despachem-se, vocês ficam muito tempo aí a ver essas cenas assim. Nossa, pode ser. Apanhaste o EV, Flávio? Apanhei. Era para o COE, mas pronto. Tenho aqui 2400, quem é que é dinheiro? Dá pausa, full. Dá o COE, pelo comprar. Dá aí, COE. O que é que te falta, é que COE? Eu vou só comprar o EV. Tens máscara já? Já. Ok. Já está. Isto vai ali para a prisão. Isto vai ser para a prisão, se me parece agora. Oi, estou-me a sniper, não sei de onde. É da torre, é da torre, anda para aqui, venham para aqui. Corram rápido para ir para a prisão. Tirei-lhe o escudo. Andem. Oh pessoal. Caguem para o gajo da torre, andem comigo para a prisão. Gas is closing. Get to the new safe zone. Por onde? Lado contrário, onde vocês estão a ir. Vocês estão a ir para fora da área? Um gajo que se foda, que o gajo tem que sair de lá. Hostile dropping into the area. Enemy UAV overhead. Vamos cá para dentro. Vou ver estes grilos e as gaivotas. Acho que tem uma gas mask. É radar. Pareceu acampada. Das geht zu Ende genau in der Mitte, oben auf dem da sind welche und das Gas wird komplett zumachen. Oi, está ali um gajo. Schau mir Gas mask gefunden. Das ist unbelievable. Jetzt versteck dich. Mit Gas mask. Jeito a merda de radar. É nicht erschossen, das war ein Bock. Anda, Flávio. Oi, o Eli. Tu cá dentro, não é para ficar para dentro. Sim, mas eu tenho que apanhar a outra arma. Eu só fui buscar a cena de fantasma. Sim, nós também. Eu precisava de um radar. Foda-se, é. Olha que barulho está aqui em cima, meu. É os ovos. Ah, oh, meu Deus. Não vais a correr feito maluco atrás dessa merda, meu. Já abriste a porta a fazer um barulhão. Não sou eu que estou a correr. Pois não, eu não te vi. Eu estava atrás de ti, vi-te a correr e não eras tu a correr. Além de mais, os outros dois estão aqui ao pé de mim. É, é, olha aqui um clube de ovos. Oh, foda-se. Sério. Oh, que caralho. Mark some gear. Dois ovos. Oh, que caralho. Alguém quer uma caixa de ovos? Eu queria um radar e queria que te calasses. Estava lá o radar ao pé do, do coiso. Do quê? Da caixa. Pô, você não vi. Do loadout. Eu vi. Só cuidado, amigo.
Só se alguém apanhou, vai lá ver. Ah, tá, sim senhor. Tá, obrigado. Tá? Tem todos os coletes de 8 balas, de 8 shields. É de 8 balas. 8 shields, está aqui um, quem quiser. Vamos para cima. São vocês que estão a correr? Sim. Espera aí. É, vocês foram para onde? Já, entrada, entrada, escada, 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 anda. Ok, ok. Escadas. Olha, fecha essas portas, que é para se eles vierem, um gajo saber. Desde off mudar a direção. Vamos, bora. Temos de ter cuidado, ó Flávio, com a janela no meio. Eu não vejo ninguém. Sim, mas estou a dizer para se ter cuidado. Ele está a dizer para ter cuidado. Pois. No meu sensor, no meu sensor não aparece ninguém. Mas se tiver a gosto, não o vejo. É, vou. Opa. Metam-se dentro das celas. Dá-me-te, dá-me-te a casar. Ich hab gesagt, vor dem Nightwing. Ihr wollt jetzt auch bestimmt 8 oder 9 Kills am Ende, oder? Was ist das Zeller? Hugo? Ui, vem aí dois, deste lado. Du hast auch bestimmt jetzt 8 oder 9 Kills, oder? 7. Achso, um pro baixo. Der Eldon hat 7. Caralho, foda-se. Merda. Fiquem quietos. Eu vou destruir ele. Holy shit. Acaba de matar. Não é se tu disseres onde é que ele foi. Peraí, eu... tenho aqui dois deste lado. Foda-se, o gajo está com a merda das pistolas. Foda-se. Desculpa, Jungs. Há de espaço em março. GG. Tens que ser mais informativo. Se é dizer que acabas de o matar, eu não sabia onde é que estava. Isso era? Não vais, Luna, não vais. Porque agora já são para aí uns 2 ou 3 aí. Foda-se. É as pistolas, não é? Yeah. Listen atualizou, deixa eu ouvir. Right, in the safe zone. Yeah. Ah, ok, está a ouvir. Listen atualizou. Aqui se faz mais. Oh, houve outra vez uma atualização da lista. Nee, das ist nur das Event effect. Ah, ok. O evento, a primeira parte já foi embora, já saiu. Oh, ich hab das Update für Call of Duty drauf. Guck mal, das. Caralho, oh, Kredit. Schick's da, Luna. Nee, das ist für Modern Warfare, das Update. Tschüss, Star. Für die neue Map. Avança só quando o gajo começar a avançar. Yeah. Ja, ich hab das gerade angezeigt bekommen. Ist am Downloaden noch. 79 Minuten. O Padre já tá fazendo o download do mapa novo da Call of Duty. Foda-se. Eu quero dizer que a PlayStation é primeiro. Variar. Nós estamos a jogar, se calhar a mim não me apareceu nada ainda, né? Eu vou abrir o. Onde deixa eu estar? Não te mexas com o gajo, não te afeta. E tens máscara, e tu tens a máscara. Hugo? Deixa eu ver. Só falta, olha, só faltam 3 gajos, espera. Não te espares. Ele não te viu, tem calma. Deixa eu matar. Não é mata nada, se é. Manda um claymore. Não, deixa estar. Deixa estar. Eles vão se matar, estás a ver? Ah, dessa vou chamar a Einladung von dem Streamer. Der macht jetzt auch eine Open Lobby. És tu e mais dois, por isso. Toma Open Lobby spielen. Olha, já estão a usar o gosto. Calma, calma, Luna. Não adianta usar agora o radar. Eles não vão aparecer. Ja, deixa isso meter a máscara e não começa a correr. Eu não sei se lobby starten kannst. Junge, pois que eles podem não ter máscara, não é? Em princípio tem. Vai agora devagarinho. Vai, anda. Vai, esquerda. Tu não vês o circo. Esquerda, o gajo está à esquerda. Esquerda em baixo, em baixo, em baixo. O gajo está em baixo. À direita. Olha aí. Luna, baixo. Ah, foda-se. Não te mexas, não te mexas, não te mexas. Não, o gajo está vivo. Está com bastante vida. Olha. Então. Foda-se. E a Luna ganha essa merda. Ainda bem que eu estou a fazer stream. Ainda bem mesmo.
Foda-se. Vê, Runa, é preciso até calma. Caralho, a Luna ganhou esta merda da melhor maneira, caralho. Ganhou? Yeah. Luna no chão e ganha. Com uma seringa. Sandor, que bom. E a bote. E a dos anos putzinho. E a dos anos putzinho. Outros dão-lhe vida de boca, um bisão de boca, outro dão-lhe top. Foda-se, o outro tinha que estar mesmo todo fodido, meu. Let the dogs out. Aquela moça levantou, o gajo morreu. Não tinha máscara. O primeiro não. Ah, pois é. Ah, bom. Foscas. Não matei ninguém. Anda para trás, chega. Nem eu. Ainda matei ninguém. You guys. Era só meu, cara. Ganhou o jogo sem matar ninguém com uma seringa. Foda-se. O Dalan nos ofereceu, Patrick. Calma, Dalek. Espera, o que estás a fazer? Não, saiu agora o jogo. E aí, uma também. Saiu. Agora o gajo vai estar aí 15 minutos ou 20 para conseguir entrar outra vez no jogo. Pode ser que não. Ah, espera aí. Eu ainda estou aqui. Ah, não estou nada. Hã? O meu a mandou mesmo abaixo. A mandou? Yeah. Mandou abaixo. Eu no chão com aquela cena por pôr e digo assim, show caralho, mas eu posso me levantar. Foi a minha sorte. Porque ainda não tinhas morrido nenhuma vez. Foda-se. Atualizou a lista e já não aparece o. Já não aparece. Tá, mas eu. Eu não preciso de sair. Nem eu. Estou aqui igual. Com as três ilhas. Então, mas o Patrick já está a fazer a atualização do mapa, é? Oh. Esquece. O padre estava a fazer a apresentação do mapa. Como? O mapa novo. Já estava a fazer o update. A PlayStation faz o update. Mas está a jogar e está a fazer o update? Sim, a PlayStation faz o update ao mesmo tempo. O Fnatic faz o update. A Xbox X também já fazia o update ao mesmo tempo. Fnatic não sair do jogo. Boas em Becha? Fnatic Combat, já sabes. Razão, claro que mais como um pouco do dia. Todo. Então. Olá, o que foi, meu baby? Não sei, diz-me tu. Não foi nada. Foi. Mas vamos jogar mais ou não? Eu estou à espera, convite. Eu também. Tô fora da parte. Ah, diabo, mas. Eu estou a entrar. Ah, não sei, eu acho que só jogo eu, a Luna e o Flávio. O melhor. Acho que corre melhor. Tu não estás aqui. Estou a entrar. Equipes Gulag, não é esse Gulag. Né? Ele, o jogo mandou-me mesmo abaixo. Ali, esse salto. Não é animação. Pô, Deus, preciso de mais de 4 níveis de Battle Pass para ganhar mais as 100 moedas. 100 moedas? Foda-se, nenhum amigo. 100 moedas? Para comprar o Battle Pass. Não, é no jogo de Fnatic. Tu já tens patos. Olha, a atualização já não aparece aquela cena de Warzone. Sim, agora acabei de perdoar agora, foda-se. Eu também, eu mesmo parecia que faltava aqui qualquer coisa. É, só joguei um bocadinho. Oh, revolver. Vou ver se tu gosta de ver. Olha, não me aparece agora ninguém online. Peguei cuts links, Lank? Ah, joguei um bocadinho e depois quando foi a ver a parte... Nem vai, ou se é. Eu faço invite. É de se gato sentinente, por o que está a ter. O João não está aqui no meu? Já tenho de se falar, mas eu já me ando mas... Até é fora. Foda-se, conseguem mandar um evento ao ponto de ninguém saber. Foda-se. A sério, não está. O João não está aqui. Eu não tenho nenhum friend online. Sim, mas eu não tenho ninguém na lista. Nem no regimento, nem nada. Só online. Ah, tu estás dentro. Eu também não tenho. Mandei um convite. Pois eu não te vejo. A Luna. Não dá? Não dá, João. Tu não podes. Oxe, comungada. Meu irmão, foi que não é que estás se quiser. Estás aqui. Olha só, parece que a Luna está online. É diferente, diferença que eu. A minha parece Hugo, Miller e tu. Achei mesmo. Olha aí. Normal. E agora? Mapa Sandals. 2 minutos de estresse. Wait. Zu klein, zu eng. Das ist krass, ne? Parece nas letras, mit den. Não, está com o cadeado. Join me e no invite. Yeah. Ok. Eu tenho de juntar-se a mim. Porra. Então, mas nós não te vemos. Se tu não estás aqui. Reinicia o jogo, a ver.
sai fora e entra do jogo. Tipo, eu acho que a lista de amigos ficou toda zumbi. Eu não estou a ver ninguém de vocês. Eu vejo-te a ti. Eu nem o Pato é que estou a ver. Se não estivesse na parte dele, agora não podia entrar. Eu vejo-te a ti, ao Miller e ao Flávio. Eu não vejo ninguém. Só. Nem o Patrick, estou a jogar com o Patrick. Pois. Estou numa party com o Patrick. E o João está. Recusa uma party. Estás com o quê? Nem, how's good. Yeah. E vejo o Patrick. Eu não. Eu não vejo ninguém. Ainda agora via. E agora deixei de ver. Está tudo feito. Foi a Nuke. A Nuke fodeu a lista de amigos. Podes crer. Em vez de foder o mapa do jogo, fodeu os amigos. Ah, pera. Se calhar consigo fazer convite. Ah, espera. Expulsou os cheaters. Hã? Hã? Não, não consigo. Chegaste lá? Agora fui. Demorou um bocado. Os jogadores não vão tremer. Fudeu-te. Please, shut up. Viste esta? Agora é que eu já percebi. Shut up tu, porque tu também okay, não apareces. Patrick? Viste em build? Já reiniciaste o jogo ou não? Entra pelo já. Xbox. Ok. Nem. As folhas já aparecem agora. Já aparece toda a gente agora. Não. Já. Não, tu ainda não apareces. Okay. Mas agora vocês aparecem todos. Estou a sair, Flávio. Vá tomar. Então, Flávio. Posso ir da Sky Loss. Ah, fictício. Um step, mas foi mesmo. Desta vez acho que foi mesmo. Passou-se aqui. Agora está o senhor aí sem o Flávio. Opa, foda-se. Dá-se-me isto mais na rua, como no espaço de ato. Espera aí que eu vou convidar o Flávio. Já está. Não é, mas tem calma, mas que o jogo bloqueou porque eu isto. Ah. Queria fazer o convite pela Xbox. Ok, tomamos uma rosa, ganhou? Olha, ganhei mais. Ganhei 3.500 moedas. É. Foda-se. Mas o Lex Captor, avança. Vamos fazer para o código também para ganhar coins, ok? Ok. Acabei de ganhar 3.500 moedas. Compraste o quê? Não. Reiniciei agora o jogo. Não estava a conseguir entrar porque não havia friends. Reiniciei, voltei a ligar. Pode ser a compensação dos gajos. Estar a dar problemas. E apareceu-me 3.500 moedas. Então essas moedas vão ser devolvidas à pessoa, não é? Para ti. Rosso, não é? Ou Mila? Rosso. Mila. Mandar uma cena para o teu mal. É que raça, tá? Ó Luna, tu agora na Season 3 vais mudar de roupa. Que essa roupa já. Luna! Foda-se, nem responde ao caralho. Luna? Where is the ghost now? Let us see way out. Estás a conseguir, Flávio? Tipo, desligou, fechou, desligou o jogo. Reiniciou o jogo. Vê lá o que eu mandei, Milo. Isso foi para onde? Para o telemóvel que ele tinha dito. Não, mas não, para também. Ele não tem o meu número, por isso dificilmente foi não, para o telemóvel. No Messenger. Where is the dog now? You. Mandaste uma mensagem privada, não tenho nada. Tens lá o vídeo? Pá, não tenho mensagem nenhuma. A única mensagem que tenho aqui. Ainda não tem, ainda está a carregar o vídeo, peraí. Where is the boss now? Ah, ok. You not. Ai, Jesus! Era assim que estava o meu jogo agora. Olá, minha preta. Olá. O Patrick deve sair e voltar a meter. Olá. Ai, tanta preguiça. Estás a falar sozinha, tu? Estou. És maluca, meu, foda-se. Isso foi problema, nos drivers. Yeah. Não temos inclusive nada. Existe, é tão bonita.
Até o Flávio. Isso às vezes acontece, é um atrofio entre as drivers e o jogo. Flávio? Epá, tem calma, mano. Foda-se. Quando estiver, eu digo que estou, não é? Que stress. Então, Flávio, já está? Foda-se. Isso também só entra porque entrei pela Sandra, pela Xbox, não dava. Está a entrar. Mete lenha nisso, meu. Deixa lá que esse computador, esse avião também não está mais rápido. Como? É só cocó. Mas esta merda está muito mal feita. Os gajos estão a meter ovos da Páscoa e a Páscoa já passou do jogo. Mas o que é que se diz que é só um prémio? Para darem prémios, João. É para darem mais dinheiro e para darem os coisas doidos shields. Foda-se. Tu também sei, é dos anos, é que foda-se. Puta eu que pariu. Sei, caralho. Estragar tudo. Sabe. Mas eu ainda agora acabei de ganhar um plus. Tu sabes tudo, mas nunca sabes adivinhar os números do Euro Milhões. Foda-se. Where is the dog? Não. A Königs muda. Quem é que mete os números? É a Luna. O Rim? É o coisa. É o Zeca Afonso. É o primeiro. Tu o último. Where is that dog now? No Einschild, no? Jesus. Aus der Luft geholt worden. Ich bin im Gefängnis drin. Já para bom é que estes bugzitos de estar sempre a piscar a dizer que tem uma merda para ver e não tem nada. Bin auch im Gefängnis. Ich gehe jetzt in die Zwischenetage, wo wir sonst. Estás a morrer ou quê? Ich komme hinterher. Hier sind keine Schilde, hier sind nur Munition. Nur Munition. Oh, von wo? Von wo? Ah, ich hab den gar nicht gesehen. Fuck, ich auch nicht. Luna, volta pra trás e volta a meter. Ah, wir kommen wieder, okay. Ja, ja. Mal, agora que ia comprar um pack de 50 euros. Oh, foda-se. Já me fodeste. Ei, Jesus, agora é uma luz vermelha. Ah, vom Wasserturm. Wasserturm, doch, ja. Então agora. Neue Sniper. O Miller vem careca. Wo denn? Se isso é para me ofender, é. Não ofendes. I'll be back. Todo. Não, tu não estás com uma personagem careca agora? Eu estou sempre com o Ghost. Já tem gold. Então quem é que estava com o Ghost careca? É o Flávio. Bin schon wieder von da erschossen worden. Ah, nee, von der anderen Seite vom Gefängnis. Ich wollte sagen, ich bin doch gut. Wie voll. Hat er mir doch tut. Ich hab den Mörder, den König getötet. Ja, caralho. Ich hab dem König einfach einen Headshot gegeben. Du musst ihn nur ein Ringador. Du musst ihn nur ein Ringador. Ja. Die Kurve, das sehe ich mal. Ô Flávio, ah. Ajuda-me a estar aqui, um gajo está a cheatar, está com um God Mode, não morre. Estou a cheatar porquê, caralho? Um gajo que está a tentar matar não consegue. Da cá. Caralho, foda-se. Mas para descer as escadas é sempre um martírio do caralho. Marca.
Vamos ao túnel. Ou querem ir ao um bocado à construção? Aonde? Pronto, vamos para a construção outra vez. Oi? E uma cena nova? Que é isto? Pois é. Olha! As letras. É códigos, meu. É código, não, essa merda também estava aberta agora. Ah, se calhar formou uma palavra, e logo isso. Uma palavra, mas há de um lado. Pode ser. Eu consegui ler. Não. Manda-se. Cabrão. Agora safeita as costas. Só faz tu o quê, caralho? Foda-se. Roubaste-me a merda daquilo? Tu mandei o gajo ao chão. Estás a brincar, é? Tu mataste, tu deste headshot a um gajo que estava no chão. Eu venho cá aqui roubar umas coisas para ti, meu também. Eu não caralho, não. Isso, Luna, agora ela está imbatível, caralho. Desde que ganhou aquela merda no chão, foda-se, agora ninguém a para. Foda-se, tu queres parar de estar aí vir à minha frente a tentar me tirar as coisas? Foda-se. Está com vontade, na porra! Já me tirou aquilo! Agora. Não, não, vês à minha frente a passar por tudo! E não me tira. Onde é que tu roubei aquilo? Aquilo contou para ti, não contou para mim! Hã? Aquilo contou para ti, não foi para mim! Não, aquilo contou para ti! O headshot não, ficou registado! Ficou registado o headshot! Oh, pessoal! Mais pincanas! Duas pincanas! Oh, Mila! Vais lá, tab e vais ver. Escape, vais ver se aquilo não está em ti! Deixa. Mas aquela merda tinha registado headshot em ti. Não, isso não foi. Ficou registado eu mandar ao João e tu dares o headshot. A não ser que isto esteja a contar agora ao contrário. Conto sempre para quem manda ao João. Estão uns shields no... Não, já não está. Está P90 no telhado. Está... Uma MP7. People, vocês andam? Oh. No telhado. Está aqui uma 3 tiros. Está esta. Opa, está um gajo vir. Vou lá para trás. Tranquilo. Olha este escudo aqui enterrado no chão. Bem. Mas porquê é que eu estou com uma merda? Oh, João. Para de fazer basqueiro, pá. Querem avançar para o túnel? Olha isto, agora dá para ficar para baixo. Okay. Mas isso sempre perdeu aí. E são para aí 3 zonas assim. Caralho, as portas, não. Oh, Sandra, yeah. Sandra, Luna. Eu. Queres-me dar essa sniper que tens às costas? Olha, eles já andaram aqui, cuidado. Se já andaram aqui, vamos à volta. Caga para isso. Olha, se calhar já dá para a gente comprar o loadout com o dinheiro que temos. Temos que andar aqui mais próximo. Olha, vou ali comprar o loadout. Venham comigo. Está aí, gajo. Acho eu. Cuidado! Quem é que mandou isso? Quem é que mandou com isto? Olha aqui o loadout! Olha aqui o loadout! Veio aqui no eixo! Não dá! É! Ah, mas eu posso ir comprar ali um! Ainda estou a perceber onde é que foi esse strike, mas. Será que não pode? Quem está a disparar, é? Sou eu que matei aqui um gajo? Olha, eu vou comprar aqui o loadout, desculpem lá. Foda-se, agora que já estou quase lá a chegar. Ai, o caralho. Aonde é que estás a chegar? Estava a chegar o loadout lá à frente. Tu falaste que está a cair um loadout e eu fui. Ah, é estas caixas que o Flávio estava a dizer que eram loadouts, mas não é? Pois. Não é nosso. Não é nosso. Yeah. Não estava estava com marca a dizer loadout. Não tem nada a escrever. Friendly loadout drop on the way. Pois é, percebi. E foda-se, mandaste essa merda aí mesmo a campo aberto.
aberto é que é fixe. Ih, olha ali o céu. Olha aqui o céu. Porque tens, tens aviões lá atrás. Hã? Tens aviões lá atrás. Ah, fuck. Olhem as munições. Mark some gear. Be advised, there's an enemy team hunting you. Olha, oh, Flávio, tens muito cedo. Alguém está... disseram as munições... Luna, olha, olha... É, na casa, dentro da casa. Ali um gajo. Olha o shield, Luna. Tem shields? Um grande plato. Eu tenho. Aqui. Ah. Está morto? Opa, vocês... onde? Hã? Ah, mataram. Sim. Oh, 10 kids do 9 kids, yeah. Left bones. Olha, eu vou agora lá ao outro lado alto buscar o Ghost. Viado, no gajo puto mete essa. Tu atrás de ti, é melhor. Peraí, peraí. Faltou... faltou... a Luna. Ah, mas eu estou aqui perto, vá embora. Estás aí perto, mas não podemos avançar não. Mais. Não, já, já. Espera, se é. Estou aí. Bora, bora. Bora. Foda-se. Estava aí um gajo, ouvi essa merda a fazer barulho. Caralho, mas porquê? Olha! Olha, se virem daqui, vem a explosão nuclear, é? É, pois é. Olha ali a explosão. Mas só podes vir é para a esquerda, um bocadinho a imagem para a esquerda. O que é que eu estava a dizer a vocês? Ao longe estava... Está vermelho, mas assim, se tu virares a imagem para a esquerda, vês a mesma explosão nuclear. É, pois é, yeah, tens o coisa a aumentar. Parecia o... Yeah. Foda-se. Na sua imagem. Na ilha. Na ilha. Na, ilha. Na zona... Estás a ver onde o Patrick não gosta de ir? Mais ou menos para essa zona. Tens que virar a tua mira ligeiramente para a zona da torre. E tu... Olha, está a aumentar cada vez mais. Sim, olha, sim. O Flávio... e o gajo também está a aumentar. Olha, o Flávio está vermelha. O Flávio está vermelha. Gajo aqui dentro. Caralho, não abres as portas, pá. Lado esquerdo. Lado direito. Enganei-me. Vem um para mim. Já. Yeah. Está no chão. Sim, pá, está cheio aqui. Matei. Mas está o outro. Está só apertando. Outro? Ou vários? Já viste o sensor? Ah, não tens. Não tenho. Mas que pista, não é? What the fuck? Matei outro. Matei outro. Tenho mais gajos aqui, eu preciso de ajuda. Vou aqui também. Em cima da gente. Vai ser aqui o sensor. Já apanhei. Ei, Hugo, wir haben ja irgendwie schon Vorteil, dass wir das jetzt so oft gespielt haben. Olha ali. Down. Está down. Venham para cima. Venham para cima. Isto vai ser para lá, para o outro lado. Venham para cima! Está morto! Fala o outro! Está um com shield, está um com shield! Preciso de granada! Eu tenho aqui uma... Espera aí que eu já o fodo! Toma lá! Vai-te foder! Matei o fogo com a térmita! Essa nix, Alter! Shield. Está aqui uma máscara, yeah. Para quem não tiver. Olha, está aqui outro. Escondam, saiam da janela. Saiam da janela. Foda-se, meu. Como é que é possível eu dizer duas vezes? Você não estava lá perto da janela. Mas então isto tem janelas, meu. Isso entra pela janela. Espera. Eu tenho os aviões. Deixa eu ver se eu consigo mandar. Já mandei os aviões. Oh, o gajo de cima, ui, o gajo. Ei, cabrão.
Ajuda-me. Acertei num. Levanta, levanta o Flávio. Onde é que tu estás? Impact, no joy. Flávio. Gajo, está lá embaixo. Fiz um gefängnis, ah, aqui é mais um gefängnis. Um levantou-se à esquerda. Já está um, está aí um. Está mesmo por baixo de nós. Yep. A gente se calhar tem que sair daí aqui. Daí aqui. Bora para ali. E o gajo? Vai ser apanhar com os gajos nas costas. Um aqui embaixo. Um está para o sítio que marcaste, se tiver. Um, dois. Estou na torre aqui em cima da água. Oh, been bang a sniper one. Fuck. Tirei o escudo. Enemy UAV overhead. Tens um palito dentro, okay. Merda. Batei no externo. O gajo vai me atirar. Está outro? Enemy UAV overhead. Miller, estás onde? Fala comigo. Tenho um gajo aqui ao pé de mim. Opa, não acredito nisto. Oh, foda-se, não acredito. Não, eu estou no chão. Matei um. Estou aqui no chão. Estão por cima ou por baixo? Embaixo, está embaixo de ti. Já abaixo com o Afni, acho. O gajo está por baixo de ti. Está encostado à porta, de entrada. Ao pé destas escadas aqui deste lado. Tens que ir para cá. Mete-te no canto. Estou por trás de ti. Ele está escondido também. Aí nessas escadas embaixo. Xilura, calma! E lá em cima. Espera aí, e lá em cima está um, aquele gajo que me matou. Tens que subir. Então está aí embaixo. Vai ter que subir as escadas se não tiver máscara. Ah, foda-se. Oh pá, eu não acredito nesta merda, meu. Foda-se. Mais uma vez a dar-lhe tiro perto da cabeça e o cabrão está metido no braço. Porra! Isto é tão estúpido, foda-se. E o gajo de costas, meu cara, foda-se, dá-lhe tanto tiro. Olha a explosão. A sua explosão está a durar um bocadinho mais, não? Yeah, well, I did call out. Whether you liked them or not. Come on, let's have a look at our kills then. Come on. Cannon 7. I got two. Hang on. When I do a good game and I want to sit and watch them, you fucking yank me straight out. What is this? Yeah, I didn't realise that was a thing until you told me that the other day. We've worked out, like, 23 kills in total we got. Shut up! Half the lobby. Oh, shut up, you fucking packet. Shut up! Aha! Puxa para trás. Deixa-me configurar uma arma. Quer configurar uma arma? Voltem para trás, faz favor. Mais ainda? Tens tempo para configurar? Ah, foda-se, vocês são do caralho, mano. O quê? Foda-se, estamos no lobby e nós já está queixado o quê? Que é sempre a mesma coisa. Calou. Mais um bocadinho, tínhamos do jogo para fazer da arma. Tell me why. Foi para isso que quiseste vir para trás? Foda-se, vocês são do caralho.
Tá tu que estás a cantar? Olha, mete aí uma merda que seja boa para matar gajos. À maneira dos gajos não ficarem invencíveis. Foda-se. O gajo parar uma bullfrog num gajo e o gajo não morrer. 50 balas, porra. Alte Baustelle. Como é que é possível? O gajo meio de costas leva tiros, vira-se e mata-me. Foda-se. Du wirst verfolgt, meine oder? Bedrohung ist rot, ja. Wollte ich gerade sagen. Okay. Okay, Pussis. Podem pôr. Ist der Bullfrog? Hab ich schon. Gerade eine Gasmaske gefunden. Deine Bedrohung ist wieder rot. Oh, ja, wir sind ja auch hier. Get yourself the proper warm-up. We'll be deployed soon. Olha, mas a gente agora. Olha, pois está, está ali. Está lá, está. Mas há um bocado não aparecia assim. Estava o vermelho e só quando se virava a câmera é que se via. Olha, e vê-se o vento a vir de lá. Sim, mas eu olhava para lá e não via nada. Eu até perguntei o que é que era. Mas agora é que se vê bem. Podes crer, meu. Será que se um gajo for para lá um gajo morre? Eu não vejo nada ainda. Está em cima, foda-se. Se calhar não se vê. Está de cima, se calhar não se vê. Não, eu estava a vir. Oh, caralho. Então se olhar. Vê-se. Ah, foda-se, mete os óculos, caralho. Olha, está aqui uma lancha para ir para lá. A sério? Tá, tá. Então vai nela. É já. Hast du einen umgebracht? Ja. Aber ich habe gerade einen Assist bekommen, deshalb. Afinal, estava furada. É, tens aqui umas escadas e tudo. Aí o cachorro. Isto agora é descobrir coisas novas. Não, tu só estás a ver um mapa sem estar destruído. Espera uma grande ruta aqui a televisão. Será que vai acontecer o outro? É, mate mal. O que era porra era tu agora ires para o outro completamente todo fodido. É. E a teres que andar de máscara. Estás a ver como eu disse que o jogo Warzone devia acabar? Acabou o mapa agora. Olha, O, 3, A, N. Então ninguém marcou um sítio. Então estamos a ver o que é que tu chegavas à conclusão. Só tenho uma bala, foda-se. A conclusão que eu cheguei é que já morri. Não é. Matei dois gajos já. Ah, caralho. Olha uma caixa laranja. Boa. Ah, olha um gajo. E já fui. Filha da puta. Não morri, está lá um gajo. Atenção. Mandou estar sozinho. Caralho, meu. Só apanhei uma caçadeira. Um gajo a chegar ao pé de ti. Eu sei. Ah, que coisa. Já não morri há muito tempo.
Estás aí parado em cima da torre com uma pistolinha a fazer o quê? Olha, estava a ver se nos safava, foda-se. Ah, era com uma pistola. É isto, continua-se a ver. Pronto, agora estou a ser procurada, era o que mais me faltava. Ah, era Uber! É Macumba. Fuck. Está a Luna. Está com medo. Onde é que eu vou cair? Não, está para conhecido para aqui. Está com medo. Estava a ver as paisagens. Não, está com medo. Está com medo dos bichos. Os bichos estão na explosão. Não há medo aqui. Quais bichos? Aqui é que podia ter zombies também. Aqui pode haver zombies. Enemy soldier incoming. Olha, está aqui um. Está aqui roupa no chão com sangue. Flávio, queres escutes? Venham aqui a ver, olha. Muito sangue. Sério? Já? Yeah, não marquei. Cheira-nos tudo. Está aqui uma mina. É. Fuck. Caralho, foda-se. Está aqui uma mina nesta casa. Fuck, where is the slow road back? Mark the target! Está aqui uma mina. E vai lá. Safei-me. Saltei por cima, foda-se. O que vale é que isto há aquele tempinho quando aquilo levanta para cima, a gente sente. Foda-se. Saltito. Uau. Vocês estão isso? Ai, caralho. Espanha-se agora que vem nesse reingang. Bora, Luna. É, valor de esforço. Quero que dá um carro. Vem um carro, vem um carro. Foda-se, sniper do caralho. Já me vou sniper. Foda-se. O gajo vai mais atrás, na boa, como se não fosse nada. Bora, Luna, vamos ao gajo. Vais ao gajo? Ah, já está. Gas is moving in. New safe zone located. E o gajo pôs uma coisa na porta. Aquelas coisinhas que eu ia morrer de lá. Foda-se! O que é que foi? Caí? Onde é que vocês estão? Vês? Agora já mata esta merda. Está certo. Ui, ai, fuck. Filha da puta, havia um terceiro. Ai, lá foi tudo pro caralho. Onde é que tá? Bem, vocês estão a ouvir o barulho da. De... Não, o que estamos a ouvir é que morremos. Não, fuck. Oh, Flávio, consegues vir aqui abaixo de me levantar? Não. Não está aqui ninguém ao pé de mim, foi um sniper. Não vou aí. Foda-se, que caralho. Olha, este gajo matou uma porrada, filha da mãe. Olha, estou aqui ao pé de ti, é? Está muito embaixo. Mas estava a ataque logo. Oh, Flávio, é só saltares cá para baixo. Está morta. Foi? Onde está a diva? Onde está a diva? Foder, vai sniper ao caralho. Pô, da merda. Eu disse que era para a morte. Obrigada. Posso ficar no Hugo? Yeah. Yeah. Vocês avançam, nem dizem para onde, nem o caralho. Abriram a porta aqui onde eu estou? Fui eu. Ok.
já vai dar missões. Vamos tentar acertar, meu. Caralho. Vamos tentar acertar, olha aí. Aí o sniper embaixo. Boa. Matei um. Olha o da direita, a direita. Tá marcado. Acertei-lhe, tira-lhe o shield. Ele vai entrar lá para dentro. Eu acho que ouvi um gajo aqui ao pé de nós. Não, tá ali. Gajo de shield. Este tem sensor. Nice. Escolhe-nos, meu amigo. Olha aqui o shield. Espera aí. Está aqui, Luna. É gajo, está caralho. Olha, tem um gajo aí embaixo, aí nessa direção. No telhado ou quê? Não, embaixo, isso eu. O gajo não sente o chão? Não, é bem nesse um gajo. Querem ir já para dentro da prisão? Minha arma é térmica. Nice. Um ponto vermelho. Ah, deve estar do outro lado. Vamos chegar aqui, vai fechar aqui. Yeah. Eu só apanhava a cara de um sensor. Está aqui um gajo aqui dentro. Está aqui um gajo aqui dentro. Vamos lá. Onde eu marquei aquela pistola. Onde eu marquei aquela pistola. Eu tenho arma. Ó, João, nós estamos. Não consigo ver, onde estás a marcar? Não está. O gajo está lá dentro da casa. A gente, nós estamos cá em cima, caralho. Vamos ver as costas. E caralho, está um bocado ingrato esta olha, zona. Foi um para dentro da prisão, Miller. Está um dentro da prisão. Sim, sabes que eu estou a olhar para a, sabes que eu estou a olhar para a mesma janela que tu, não é? Torre. Não, afinal não, esquece. O gajo foi em frente. Está com um problema no, nas texturas. Olha ali, está ali um gajo ali dentro, 2, 3, está morto. Ali. Ali, naquela janela. Estás a vê-los? Eu tenho arma térmica. Olha ali os gajos a passarem pela janela. Olha ali. Olha, o gajo abriu agora a porta. Então. Olha, vi o gajo? O gajo mandou logo um tiro. Então, mas eu disse-te. Eu marcaste para mim, marcaste o telhado, mas pronto. Pois. Eu ainda não percebi. Olha, os gajos vêm, atenção. Os gajos vêm aí. Há um sniper no telhado da prisão. Está um a subir. Mandei ao chão. Olha, merda. Como é que ele se levantou tão rápido? Quê? Ah, foi o outro. Pô, não está lá a ver. Estão três por baixo de vocês. Pô, quem ficou preso nas escadas? Eu. O teu corpo é a deslizar com as pernas fora da. Está lá um embaixo, é um, né? Ah, foda-se. Ou seja, manda uma granada, caralho. Não é na Luna, caralho, é nos gajos. Eu sei. You're good. Sit tight. With us. Let's head for the safe zone. Bora. Luna, levanta-me. Olha que chill. Foda-se, não acredito. Olha o gajo. Assim não, Luna, assim não. Estava atrás de ti, Luna. Ai, Jesus. Ai, que vai partir a unha. Ai, é no meio da rua. Ai! Tu dás um ataque cardíaco a um gajo. Ai! Não metas mira! Senão não vês o gajo. Olha o gajo.
Olha a janela! Mete shields, Duda, não tem shields. Não tem shields, está a janela, está tudo. Olha o gajo, olha a janela! Atrás de ti! Lá fora! Está a tossir! Está com catarro! Ai, olha o gajo nas costas, olha o gajo à frente, olha o gajo de todo lado! Dá-lhe melee, caralho! Dá-lhe com a seringa, dá-lhe com a seringa! Que porcaria de arma é esta? Mas só apanhar este gajo só, sim, já. Mas não deviam. Vá, faço mais um. Oh, Luna, tira-me essa mira. Oh, Barbalhão, esta pistola não era minha. Chato, cheio, olha. Eu não jogo mais. Ai, o caralho, os gajos à tua frente. Anda para trás, Luna. Mete para trás. Eu vou sair. Então. Então o quê? Então faz aí o TDM. Mete o TDM. TDM, que é isso? Estamos aqui a uma garrafa. É o último. Yeah, era o último. Joga um TDM agora. É o último, Luna. Então, mas eu vou jogar mais um. Sim, é o último. Embaixo. Embaixo? Sim. O último embaixo? Ah, sim. Agora vai fazer os testes de alvo. Até para fazer o quê este? É matar os gajos que estiverem à tua frente. Acordaste agora? Foi? Iba. Olha, é à noite também. Foda-se. Sério? É, pois é. Hoje veio tudo às 9 horas para aqui jogar. É, afinal aconteceu aquilo que eu tinha dito. O Warzone acabava hoje, já não se jogava mais. Sim. E aconteceu. É evidente, meu. Foda-se. Patrick? Yeah? You finished the download? No, I stopped. Download, finish playing. Press playing. And then install at 6 o'clock. I can download, but not. Check your gear and weapon. Planes are making ready for deployment. Que merda de jogo agora é este, matador? É o que é bem. Isto eu vou acampar, se isto é TDM, vou acampar de snap. E ainda dá para apanhar as armas dos outros. Oh, isto não está na contagem. Foda-se, não tinha reparado. Enemy soldier Luna, vai jogar com o teu equipamento Warzone, não? Estou a falar para a parede, eu, oh caralho. É, não é? Engraçado. Foda-se.
Olha, mas isto vai ter gás também. Já marcaram. Olha para a prisão que está toda. Repositioning. Taking control. Clear to engage your target. Ah, cabrão. Já está puto. Tinha nas costas. Aqui. A matar, é? TTDM. TTDM. Ih, a Closer Killer Strike. Uhul. O que é isto? Chorizo. Vivi. Olha, bati o rei. Caralho. Isto é diferente, não? Foda-se. Um bocado confuso. Já, yeah, também eu. Mandei para lá. O mapa é um bocadinho esquisito. É, as coisas não estão propriamente no mesmo sítio. Não sei do que falas. Não sei, não vi. E também não sei. Ah, que cabrão, tá aí um Luna. Lado esquerdo. Tenho qualquer merda. Não usei bem o V, mas... Ias? Yes. Já não vais? Passamos para aqui, estávamos em segundo. Ai, chega a tirar sniper. Oh, wir haben den zerstört, oder? Wir haben den auch komplett auseinandergenommen, Alter. Lass mal zu den Weisen da vorne gehen. Das ist cool, ne? Hostile dropping into the area. Ih, que gajo acampado, bicho, caralho, filha da puta. Pô, dá-se acampar nos cantos e não fazem mais nada. Olha o outro acampado no telhado da prisão. Pô, dá-se. Acampou atrás dos muros, não fazem mais nada. Que cambada do caralho. Foda-se, filha da puta, meu. Our team's in a safe zone. Enemy dropping into the AR. Ah, aqui o gajo da bandeirinha. Ja, dann geh und such, Junge, das ist mir scheißegal. Target marked, send it! Hostile dropping into the area, what? Loaded 2-0, get back. What the f- What? Foda-se, matei-me. Oh, puta que...
Que merda, meu. Ai, quase. Zu den Häusern bist du? Ja, ich dachte, du wolltest zu den Häusern da vorne. Damn, nigga. Ai, tu vai! Ai! Matarem! Merda da flash! Estamos em quinto outra vez, foda-se! Senhor, então! Calma, caralho! Calma! Porra, estás aí acampado a sniper! Isto não é para estás acampado, caralho! O gajo da bandeira, foda-se. Super UAV. Onde é que ele anda? What the... Foda-se, isto é impressionante. Ficarem o tempo todo deitados, acampados e o caralho, meu foda-se. Como assim é que é divertido? É. Até o gajo da bandeira. Oh, meu Deus. Como é que não posso ser nos cornos? Foda-se! Outro! Ah, mas não, não. Pegadas. Já estamos em quinto outra vez, foda-se! Puta caralho! Outro. Opa, porra. Abriu uma caixa com um símbolo esquisito aqui logo aqui. Vê o que saiu. Não deu nada? Dá sempre. O quê? Von hinten. Foda, estes gajos a matar rápido é que é. Mas está bem. Olha, os gajos vão ganhar, caralho. But... Ja, warum bin ich rausgegangen? Ich wollte auch nicht mehr. Von oben, vom Haus. Ah pá, tu matas, mas olha, vamos lá ver. Oh, mas chupa, toma lá, olha, double kill, próximo. Não mais? Acho que tem a coroa, caralho, a bandeira. No depósito de água estão lá gajos. Jesus.
Caralho, meu! Ah, meu, vai te foder! What do you say? Should you be right back? Honestly, you spell it like that. Bring you right back. I'm not pass. You don't gotta take it too fast. Bring you right back. E as casas celebrando cá tirou. Escasse. Por que não te calas? Escasse. Vá fanculo. Calma de barra de luna. Right back. Não dá, tá parado. Pronto, já cinco, parou. Saiu. Ah, ok. Prestige 5. Isto, um caralho. Estás em prestígio. Bom, certo, é isso, não tenho certeza. Vou Light,